Fala aí galera, mais um vídeo para vocês aí. Esse aqui vai ser o segundo vídeo do qual foquei na parte do unboxing, para mostrar o que vem dentro da caixa e etc. Esse vídeo aqui eu vou tentar explicar por alto o que esse teclado tem de recurso na parte de software e o uso dele, as primeiras impressões que eu tive, se eu gostei, o que eu gostei. Como eu falei, esse aqui é o primeiro teclado mecânico que eu tenho. E o meu foco foi tentar pegar um teclado que não fizesse tanto barulho. Como eu já tive a experiência de teclados velhos, os quais são extremamente barulhentos, eu vi esse aqui e achei que seria um diferencial. Não achei muita coisa na internet de alguém explicando, falando como é que era a qualidade dele. Então, como eu não tinha, eu decidi fazer para ajudar a comunidade. Então vamos lá. Caso você não tenha visto o primeiro vídeo, esse aqui é o teclado Corsair Strafe RGB com switch da Sherry, sendo que ele não é nenhum dos padrões, não é o Brown, nem o Blue, nem o Red, nem o Black. Esse aqui é o MX Silent, que supostamente é 30% mais silencioso do que os outros switch da mesma fabricante ou de qualquer outra, não sei se explicar exatamente isso. As primeiras impressões que eu tive dele: o material dele é extremamente bem feito, a qualidade dele é excepcional, não tem uma falha sequer nas teclas, um arranhado, não tem nada. Eu olhei, eu sou criterioso com isso, pelo fato dele ser bem caro, é um investimento muito alto, chega a ser, na minha opinião, um pouco desnecessário, mas como era um sonho ter, então adquiri da mesma forma. Vamos focar aqui na parte de explicação de macro, configurações de cores e performance dele. Basicamente, você pode criar vários perfis com a configuração que você quiser, com as cores, animações de cores. Se você quiser, dá trabalho, não é fácil, é um ponto negativo que eu achei nele. Mesmo que tenha muita configuração já pré-feita, que alguém fez, ou as padrões do próprio teclado, ainda assim é trabalhoso você fazer essas configurações aqui. Só para ter uma noção, essa que eu estou usando aqui, olha a quantidade de efeitos que o criador fez. É meio trabalhoso, mas caso você tenha paciência, o resultado é muito maneiro. Um ponto. A criação de macro, eu não sei se é uma limitação, ou não sei se eu não estou sabendo configurar, mas você só consegue criar macros com um apertar de um botão. Tipo, você pode apertar a letra A, a letra B, a letra C, os F1, F2. Você não pode fazer a combinação de Alt F1 e de Alt F2. Eu não sei se realmente é possível ou se não é. Esse é um outro ponto negativo. O terceiro ponto negativo, que eu não achei isso na descrição do site e ainda não fiz o teste ainda, mas ao meu ver, toda a configuração que você faz de macro, de iluminação, são salvas não no teclado em si, mas você precisa desse software para fazer isso funcionar. Para mim isso é um ponto negativo. Tirando isso, vamos aos pontos positivos. Você pode fazer a configuração de macro, como já falei. Você pode ir na comunidade, como eu vou fazer aqui agora, pesquisar perfis personalizados e tem uma quantidade significativa como eu estava falando, novamente, você pode fazer configurações de macro, de efeitos de iluminação, performance. Basicamente o que você vai mais usar é macro, efeitos de iluminação raramente. Como eu falei, é um ponto negativo, porque para você criar uma animação com LED e tal, é muito trabalhoso. Você faz uma vez só, mas ainda assim você vai perder algumas horinhas para aprender a usar e para criar alguma coisa. Mas caso você não tenha muita paciência, você pode fazer o que? Você pode ir na comunidade e pegar uma dentre a quantidade enorme que já tem de efeitos de iluminação. Essa, por exemplo, que eu estou usando é uma que eu simplesmente peguei no aplicativo, na comunidade,
importei, instalei e simplesmente já estou usando. Uma coisa que eu percebi, não sei se é um ponto negativo, mas toda a configuração de iluminação ficam salvas no aplicativo. O de macro eu ainda não testei, eu vou testar em outro computador para saber. Com relação a isso, de funções e tal, essas são as mais importantes. Criação de macro e perfil de iluminação. Para você baixar um perfil novo, basta você clicar aqui e aqui em baixar perfil personalizado. Ele vai buscar aqui na internet as opções que você tem. Por exemplo, do Warcraft, você clica 2 vezes nele, você já tem uma pré-visualização dele. Ele te mostra na tela da aplicação, te mostra no teclado. Para você baixar, basta clicar aqui e importar, já tem ele aqui já. Você pode alternar entre qualquer aplicação, bastando clicar no perfil, ou como eu fiz um macro, aperta a tecla FN e automaticamente troca entre os perfis. Esse aqui foi basicamente um teste, ainda vou estudar mais. Performance é só para você desabilitar configuração de toque de Alt F4, Alt Tab, só clicar aqui que já desmarca. Ele também tem essa tecla aqui do Windows que você desabilita o botão Windows, ó, e reabilita. Essa aqui basicamente é para você trocar entre a iluminação, desligado, fraco, médio, forte e só. Basicamente isso. Assim que eu tiver alguma informação mais clara sobre a parte de macro ou criar algum efeito de iluminação com muita paciência, vou fazer um novo vídeo, depende da visualização desse aqui em si, mas o foco em si era mais apresentar esse teclado para vocês, porque eu não achei nada muito claro sobre ele. Eu sempre achei alguns vídeos mais no foco de teclado gringo e nada com esse aqui em si. Eu não consegui escutar o barulho, até não apertei as teclas para vocês verem quanto que é silencioso. Deixa eu abrir um bloco de notas aqui, só para vocês escutarem. A única tecla que faz um pouco mais de barulho é o espaço. Provavelmente é por causa desse arco mecânico que ela tem, ó. É a única que faz um barulho gritante. As outras, que são só o switch, são bem silenciosas. Um aspecto negativo também que eu percebi, ele quando não está com as bases sendo usadas, ele é bem firme. Mas quando você acaba levantando a base lateral dele, ele se torna meio escorregadio, tá vendo? Essa lateral esquerda aqui eu não achei muito firme. Ele fica muito mole. Para um teclado desse nível, é uma falha muito boba na minha opinião. Mas caso você não tenha problema com isso, é só um detalhe. Então, basicamente é isso que eu quero falar para vocês. Esse vídeo já ficou até grande demais, eu acho. E só. Caso tenha alguma dúvida, não tenha problema, comenta aí. O que eu puder ajudar, eu vou ajudar. Caso seja do meu conhecimento. O que eu não souber, eu posso procurar e tentar ajudar da mesma forma. E isso é só, cara. Qualquer dúvida, estamos aí.